É, rapaziada, tamo aí pro react, mais um react. E hoje é o dia P. Hoje é o dia P, né, Cauê? É, hoje vai ser... Cara, tá difícil a gente saber o que pensar hoje, hein, mano? Hoje tá difícil, coração, né, mano? Ninguém dormiu, o coração tá na mão. É, mas nós vamos ganhar essa porra. Quer dar o palpite pra nós ou não prefere não? Ah, é, o palpite é o básico, 1x0. É 1x0, né? É 1x0. E vai ser o Dudu, velho. 1x0, Dudu? Eu acho que eu vou pro Cauê, mano. 1x0 do Dudu também, mano. Gol do Rony Rústico. 1x0, gol do Rony Rústico. Vamos ver, hein? Pra ver as cambalhota. Pra ver as cambalhota. E você aí, Pepe? Puta, cara, é 2x0 Palmeiras. E o Dudu, cara, vai ser o cara da partida. Vai ser um gol do Veiga e um do Dudu. Mas o Dudu vai jogar muita bola. Tomara a Deus. E você, menorzinho? E aí? Hoje... Puta, mano. 3x0 Palmeiras. 3x0, se for 3, isso, mano. Na moral, se for isso, eu ajoelho nos seus pés. 2 Veiga, 2 Veiga. Se for um isso, Dudu. Eu beijo os seus pés. Ó, acabou. Esquece. Seu ver... O amor é verde. E o Donati? Não. E você aí, Donati? Cara, 1x0, gol de Rafael Veiga batendo da entrada da área. Ele já falou eu até como falar. Que vai ser, hein, rapaziada. Olha, tá difícil aqui, o Rock tá aqui também, Rock, deixa eu ver. Rock, qual? 3x0 Palmeiras. Que lambida delícia, Rock. O Rock falou pra mim que vai ser 1x0 também, gol do Dudu. Vamos ver, né? Vamos ver, rapaziada. O Cambuci que a gente tomou aqui, ó. Cambuci do seu décimo. Tá top, mano. E vou tomar mais, hein? Amor, tá
passe, velho. Caralho, mano. Pô, mas com vontade, velho. Não pode. Pô, o olho tava sozinho, velho. Ah, mano. Pô, não dá pra dar um passe desse, não, velho. Pô, preguiçoso, cara. Caralho, velho. Caralho, velho. Sai. Sai, safada. Sai. Sai. Vamos, Everton. Tá bom, beleza. Sai! Eles estão subindo muito. Era o Rüdiger. Ah, tem que pegar, Danilo. Não deixa cruzar assim, velho. O Danilo, mano, pela fuga. Não pode deixar o cara sozinho, mano. Um cara desse aí não pode subir sozinho assim, não, mano. Sozinho, velho. Começou errado no carrinho, sozinho, velho. Sozinho, mano. Ele tá sozinho. Pô, ele tá sozinho, velho. Não pode deixar o cara desse sozinho, mano. Olha lá, mano. Três caras marcando ele, mano. Olha isso, pô. Pô, vai tomar no cu, caralho. Na moral, mano, como que sobe sozinho assim, mano? Sobe do Luan ainda, mano. Olha aí, mano. Olha isso, mano. Para, ó. Vai entrar no cu, pô. Como que você deixa um cara desse sozinho, mano? Diferenciado. A merda foi na vida do carrinho do Danilo. Começou a merda ali. Foi. Ah, Dudu, não, mano, não adianta essa bola desse jeito, Dudu, pelo amor de Deus, cara. Opa. Já saiu, rodou, né? Opa. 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 Meu Deus do céu, velho. E pra mim, o que vem é o objetivo do Palmeiras, hein? A impressão que vem, foi mal! Foi mal pra caralho! Pelo amor de Deus, Veiga! Vamos, Veiga! Você é foda, Veiga! Esse europeu não joga porra nenhuma! Vamos, Veiga! Faz, Veiga! Por favor, Veiga! Ah não, 113, mano. Não. Ah, mano. Se ele foi o que teve, mano. Muito justo isso aí, muito justo. Desse jeito não, mano. Não deu? Já deu, então. É, galera.
Desse jeito é sacanagem, mano. Desse jeito é sacanagem. Tá bom, mano. Fazendo o campeonato mundial de clubes da FIFA. Chelsea 2, Palmeiras 1, o Chelsea é o grande campeão do mundo. O Chelsea estava sendo campeão pela primeira vez.